Bom dia galera, Deus abençoe todo mundo aí. Hoje vamos falar sobre geladeira não desliga, geladeiras mais as convencionais, que usa esse cara aqui, termostato, não sensor, é termostato, é o mais simples. Nós vamos direto ao assunto aqui, não vamos ficar rodeando muito não, para ser mais breve e mais ao foco aqui do assunto aqui, para não ficar misturando as coisas. Esse cara aqui, o termostato, é usado em freezers, bebedouros, refrigeradores de duas tampas, uma tampa, de balcão. Então, esse cara não desliga, vai acumulando gelo. Geralmente é ele que dá o problema. Ele cola os contatos, ou senão ele tem um diafragma também, pode ser problema de diafragma. Contato colado, ele fica ligado direto. E problema no diafragma, rasgado, não tem como, é só outro. Não é caro, fácil trocar, mas o teste é fácil, saber se esse cara é o problema. Você vai usar esse cara aqui, o alicate a perímetro. Eu acho que quase todo mundo conhece o alicate a perímetro. Se não conhece, tem vídeos também falando sobre esse camarada aqui, muito útil. Você coloca aqui em 200 ohms, apito sonoro. Ok? A garrinha de jacaré aqui é mais para gravar, viu pessoal? Ficou mais fácil de prender nos bornes do termostato, que as pontas de prova tá muito complicado aqui, vai ficar segurando os dois aqui, tava chato. Vou prender aqui as pontas de prova nos bornes do termostato. Não sei se está, vou colocar mais fácil o pessoal enxergar aqui. São esses dois aqui, tanto faz de um de outro, não tem problema. Vamos testar aqui, é continuidade. Ok, ele está desligado, vou ligar ele aqui, tem que dar continuidade. Deu continuidade, beleza. Girou ao contrário, ele não pode, ele tem que parar de apitar. Eu desliguei a chave. Essa peça acho como se fosse um interruptor, mesma finalidade, só que é do refrigerador. Desligou, não deu continuidade, é muito fácil. Então, aqui pessoal, esse rabicho aqui contém um mercúrio, outros nomes também, cada um usa um nome, um fala mercúrio, um fala um outro nome aí, mas não vem ao caso isso. Esse mercúrio aqui é responsável para agir na parte mecânica, ele age por temperatura. Quando o refrigerador está na temperatura bacana, gerando belezinha, ele vai, aciona o termostato para desligar. O mercúrio expande dentro dessa caixa aqui, abrindo o circuito, porque esse circuito trabalha fechado, desligando o mesmo. E aí continua o ciclo. O refrigerador ele vai esquentar, a pressão vai cair aqui dentro, vai diminuir, o circuito vai fechar, entendeu? Vai fechar. Não tem, é muito simples, não tem erro. O teste do termostato. Você pode usar também além do alicate em perímetro, pode usar também a lâmpada de teste, também para testar a continuidade do mesmo. Esse camarada, às vezes,
com o tempo, ele pode colar os contatos. O que acontece? Você faz o teste, ele não desliga, ele só fica pitando, pá, pim, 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 pitando, e não desliga os contatos colados. Aí você tem que substituir, comprar outro. Geralmente é usado uma chave Phillips para fazer a troca, a substituição do mesmo. Você vai, remove e faz o teste. Dando esse diagnóstico aí, você vai e troca o termostato. Problema do seu refrigerador não desligar, contato colado, trabalhando direto. E você também pode testar também a acessibilidade do mesmo. Coloca na temperatura mínima dele, mergulha ele em um copo com gelo, a ponta do bulbo, deixa no 1. Como eu disse, o circuito de trabalho fechado, ele vai abrir os contatos, desligando quando chegar a temperatura ideal que ele foi projetado para trabalhar. Você coloca no 1 para fim de teste, para alcançar mais rápido. Se demorar muito, ele está desregulado. O melhor é substituir também, comprar outro. A dica então é essa sobre termostato. E sobre o alicate perímetro, teremos vídeos aí. Você ativa o sininho abaixo do vídeo. E se foi bom para você, você dá uma curtida aí para dar uma força no canal. Deus abençoe. Eu agradeço a todos. Fique com Deus.